espera que vale. Nessa cidade se estruturar a tempo e até na costa em Colmas e aqui para o Tocanhar e também para o Girão. E mas é meu de passeio, a Bordicinho se quebre, é o Inepo, e queria a Cristina Ambulhar, e queria a Guilherme Salai, e queria a Trisula Camurudi, e queria a Georgia Samadagi, e queria a Nomiki Topu. Να σας ευχαριστήσουμε που δείχνετε καλή κατανόηση για απόψε. Περιμένουμε η αλήθεια λιγότερο. Και μόλις